You know the Mr.'s name of it? Yeah, that was a bit awkward there. Let's go, Charles! Na safada, Jack, na safada, hein? Segura o braço dele, Charlão. Jack, na safada, Jack. Aquela safadinha, hein? Charlão, duas mãos na gola, segura o braço dele. Aí. Ué, boa! Na outra safada, já que é a outra safada. Ele vai cair na outra. Lança primeiro. Vai, tô espregado e faz teu jogo. Se ajeita. Lança primeiro, faz teu jogo. Era o tererê. Isso, vamos, vamos. Dá pra ajeitar, Charlão. Ajeita a esperada. Vai dar 1,5. Estica as pernas dele com a canela. Vai amassando o pé dele aí, ó. Isso. Pé na lapela. Passaram 2 minutos. Continua amassando o pé dele, continua matando o pé dele aí, ó. Agora deixa o pé dele muito solto. Já passaram. Se matar amarrando, hein, juiz? Se mexer, pô. De cima até agora não passou, tentou passar a guarda não, hein, juiz? Continua sem fazer, hein? De cima não mexe, hein? É só de cá, é pro lado de cá, Jack, é pro lado de cá. Ô, juiz, o de cima não tentou passar a vez, hein, juiz? Sabe, não consegui, né? Você tá de rir. 6,5. 6,9. Ele tá tentando passar, professor. Olha a regra aí. Professor Sérgio Vitor, ele não está tentando passar. É isso aí, a canela atrás da perna dele aqui. Pegando a mão, não deixa voltar, pegando a mão, Jack! Pesada, boa! Tocou na cabeça no chão!
Ele vai ameaçar passar pra tua esquerda, vai pular pra tua direita. Five and a half to go. Tell me when 5 minutes to go. Stolen! Five minutes, Charles. 5 minutes. Thank you, you got the wrong time over there. Oh no, 4:40. It's definitely 10 minutes, right? Yes, what are you doing here? Agita a mão, Jack. Tira a mão, tira a mão. Está pegando a mão. Quadril agora, quadril. How long? Charles, 4 minutes. 4 minutes, come on. Jack, I got the pick. Referee, what time you got? So we're going to wear... Need a isso aí mesmo, aí mesmo. Esperar, esperar. Boa, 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 boa. Drive, drive, drive. Recuperar o quadril, Charles. Nice, nice, Charlita. Three and a half to go. 3,5, Charlão. Jack, fazer a vantagem aí, Jack. Porra. I mean, the angle is okay, as long as it's good. That is not clear. Em cima congelou, Jack. Dude, you run for a lot. Talita, 3 minutes. 3 minutes, Josh. Jack, 2,5, Jack, 2,5. You do know the training part is usually 3,5. Ele vai querer explodir no final, Charles. Não deixa a luta pro final, não. 2,5, Charles, 2,5. Ele dá vantagem aí. Essa mão da bola é ruim, Charles. Number 2. Professor, de baixo ele não luta, professor. Dele. Nah, yeah. 2 minutes, Charles, 2 minutes. Charlita, 2 minutes to go. Bora, Jack, bora. Number 2. 1 minute, Charlão. Vamos marcar vantagem aí, Charles. De cima só amarra, hein, juiz? Ele tentou passar a vez, hein? Nice work, Charles. Keep it up. Boa! De cima só tá nesse caô dentro. Get your guard back, Charles. Get your guard back. Come on, Charles. Yes, Charles. Keep going, Charles. Keep going. Come on. Keep going. Fight, Charles! Fight! Keep going, Charles! No pass there! No pass!
No pass. One minute. Aí passaram o vídeo. Oh, turn it over. Professor, passou muito tempo pela mão. One advantage down, Charles. 1 minute. Come on, Charles. We're down at one advantage. Uma vantagem para ele, Shalom. 1 minute. Let's go, Charlito. Vamos lá, Jack. Vira 25. Bora, Jack. Bora. Vamos lá, 25. 5 segundos, Charlão. Vamos fazer a vantagem, Jack. Vai chamar. 40 seconds, Charles. We need an advantage. Safada, let's go. Safada. É safada. Yeah, again. Again, Charles, let's go. 30 seconds. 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 Come on, Charles, we need the advantage. Advantage, come on, Charles. Let's go. Go. Yes. Yeah, it's coming in the map. Zip side down. I don't know, he's about to. Let's go, Tommy! Come on, Tommy! 2-2! We should play him in the map. Oh, pesca, pesca! Let's go, Laura! I'm going to Tommy. Okay, we'll see you, Tommy.